O Sistema Único de Saúde, o SUS, é um dos maiores sistemas públicos de saúde do mundo. Atende gratuitamente todos os brasileiros que procurem seus serviços, para fazer desde tratamentos complexos até consultas ambulatoriais. Em construção há 25 anos, o SUS enfrenta um problema crônico, a falta de médicos nos locais mais distantes e carentes do país, seja lá no interior da Amazônia ou aqui, na periferia de grandes centros. Em 2012, o Ministério da Saúde fez um diagnóstico que apontava para um número insuficiente de médicos no país. Das 143 mil novas vagas abertas no mercado entre 2003 e 2012, as faculdades de medicina tinham formado 93 mil profissionais. Faltavam 50 mil médicos. Comparado com países vizinhos, o Brasil é o que tem menos médicos à disposição. A média brasileira é de 1,8 para cada 1.000 habitantes. A Argentina tem 3,9 e o Uruguai 3,7. Você sempre teve um conjunto de vagas, são mais ou menos 11 mil vagas, nas regiões mais difíceis, mais remotas da periferia, que nós tivemos que ter uma parceria com o Ministério da Saúde de Cuba, com a Organização Pan-Americana de Saúde, para poder preencher essas vagas. Diante da urgência para atrair médicos para atender a população menos assistida, o Ministério da Saúde montou o programa Mais Médicos em 2013. No primeiro ano, foram abertas cerca de 4.500 vagas. Apenas 1.846 médicos brasileiros se inscreveram. As vagas que restaram foram oferecidas para estrangeiros. A maior parte veio de Cuba e eles chegaram, cercados por muitas dúvidas e preconceito. E esse clima, embora hoje não tenha a mesma contundência de 2, 3 anos atrás, ainda está. Aí porque nós continuamos defendendo que qualquer médico estrangeiro, que é muito bem-vindo, vindo para o Brasil, ele tem que mostrar suas credenciais. E no Brasil, a forma é fazer o Revalida, né? Que é uma prova que nós apoiamos, nós acreditamos que ela realizada é uma forma de proteção da população brasileira de que o indivíduo tem condições de praticar medicina no Brasil. A médica brasileira e formada no Brasil, Roberta Maria Pinheiro, ingressou no Mais Médicos em 2016. Ela atua na Unidade Básica de Saúde Soberana, na periferia de Guarulhos, na Grande São Paulo. E mesmo dentro do programa, faz críticas à dispensa de avaliação para estrangeiros. Nós somos tão cobrados aqui no nosso país, quando a gente sai da universidade, ou até mesmo na universidade, é tão difícil para a nossa formação. E aí chamaram médicos que não precisaram ser testados, que não precisaram fazer o Revalida. Então, por isso que acho que no início teve assim, tanta dificuldade, né? As críticas de hoje são amenas comparadas ao clima que envolveu a recepção dos primeiros médicos estrangeiros que chegaram ao Brasil, em especial os médicos cubanos. Os médicos em Cuba são, antes de tudo, agentes do governo para doutrinação ideológica. Para justificar a vinda de estrangeiros, se vendeu a ideia de que médico brasileiro é mercenário, não quer ir para o interior, não gosta das pessoas pobres. Qualidade profissional dos cubanos é duvidosa, além de gerar desemprego. Apesar das críticas iniciais, os médicos estrangeiros aos poucos conquistaram pacientes e as desconfianças perderam espaço. É um anjo, porque é diferente, o tratamento é diferente. Ela cuidou como se fosse uma mãe mesmo, igual ela fala pra mim, que eu sou a filha dela. Você vê que ele tem amor no que ele faz, entendeu? Ele tem amor pela profissão dele, entendeu? A importação de médicos já existe em outros países há mais de 20 anos. As áreas mais vulneráveis, mais remotas, são exatamente ocupadas por médicos de outros países. A Inglaterra até hoje tem cerca de 37% da sua força de trabalho do Sistema Nacional
público inglês ocupado por profissionais de outros países. Né? Os cubanos, eles são reconhecidos mundialmente por serem médicos que não têm medo de trabalhar em zonas mais vulneráveis, periféricas ou com violência. Eles participam de Médicos Sem Fronteira, trabalham nos países que estão em guerra. Então, eles não têm o medo de andar a pé na comunidade. Isso eu acho que é um diferencial enorme. O Olhar TVT foi a alguns desses lugares na região metropolitana de São Paulo para entender qual o impacto da chegada dos médicos às comunidades. Vamos a visitar a Stephanie, que o menino estava com umas lesões na pele. Quando a doutora Sara Tereza Aldecoa Dias chegou à UBS João Neri, no Itaim Paulista, havia 3 anos que médicos não eram contratados no posto. Apenas profissionais plantonistas atendiam a população. No dia da VD, a visita domiciliar, feita a pé, encontra seus pacientes na rua. Tudo bem. Tudo bem, tá linda. Aí quarta-feira eu vou lá. Perfeito, espero por você lá, tá bom? Ela vai visitar Stephanie, de 19 anos, mãe de Brian, de 9 meses. A doutora faz muitas perguntas, examina. Perfeito. Perfeito, meu bebê. O atendimento dela foi especificamente de alto risco, com o protocolo estabelecido. Foi uma gravidez um pouco difícil, acompanhou com uma série de infecções, mas com o atendimento da gente, o acompanhamento da família, que foi fundamental também, a integração da família em esse atendimento, logramos que Brian tivesse 8 meses e que fosse uma criança saudável. E ele está ótimo, né? Ótimo, uma criança bela. Ela é totalmente excelente. Qualquer dúvida que você tem, você vai lá, ela te atende, te trata bem, cuida de você, excelente, principalmente dele. A doutora Rosa é outra caminhante do bairro, ao lado da agente Fernanda. A médica cubana não vê obstáculos no trabalho na periferia. Ela mesma mora no bairro distante do centro e mais próximo dos pacientes. A gente está numa região da cidade onde os médicos não querem trabalhar. Mas eu não sei por quê. Minha equipe de saúde, mas os outros equipes de saúde, a gente conseguiu interagir com eles e fazer medicina também para seus pacientes. Foi logo nos primeiros dias no Brasil que a doutora Rosa conheceu a dona Rosina e o seu Paulo. Descobri que ela tinha uma úlcera varicosa de mais de 1 ano de evolução que não fechava. Ela ficou internada 4 dias, sim, tomou 5 dias, tomou a medicação e os resultados depois. Já fechou a úlcera, que era o mais importante. A partir daí foi uma benção. Por quê? Porque eu não sei se mudou o medicamento, se foi o jeito que ela fez. Ao pouco tempo de fechar a úlcera, ela foi ao posto procurando a gente com umas lesões nas mãos. Aí eu fiz uma VD aqui na casa, olhei ela, conheci melhor que ela tocava com suas mãos, qual era o comportamento, e aí descobri que ela tem uma alergia pelos produtos de limpeza. O que ela manda fazer, o que está no alcance da gente, a gente faz. Não tem como não seguir. Aí eu estou me traindo eu mesmo. É uma excelente pessoa. Veio aqui para fazer uma salvação para a gente. É verdade. E a senhora também se emociona com tantos anos, que eu não sei quantos são, hein? Aí ela faz eu me emocionar também. Que a gente venha a trabalhar e a tentar fazer o melhor para a população, os pacientes, que são seres humanos e que precisam. A qualidade profissional dos cubanos é duvidosa. Às vezes não é doença orgânica, às vezes é doença familiar. E o paciente precisa conversar, precisa ser escutado, precisa saber que existe alguém que possa contar com ele. E essa carência de afeito é a maior necessidade que a gente ha percatado e percebido que precisa o povo brasileiro, sobretudo a periferia. Ser atendido com amor. Os médicos em Cuba são, antes de tudo, agentes do governo para doutrinação ideológica. No outro extremo da capital paulista, na Zona Sul, encontramos o Dr. Dias. O jovem médico de 33 anos traz no bolso um super-herói. Não que ele seja fã. As crianças, eles associam muito rápido o jaleco branco
com tomar vacina, tomar injeção, tudo o que é ruim. Eu acho que eu falo que a criança pega primeiro as coisas ruins da parte da saúde. Então eu sinto que quando coloco um desenho, a criança se sente mais à vontade. As dificuldades encontradas em comunidades tão carentes não são obstáculos para fazer a medicina para esses cubanos. Na Unidade Básica de Saúde Jardim Três Corações, no limite sul da cidade, a doutora Maida Ives Caleja ouve os pacientes e faz perguntas. Os 15 minutos estipulados para cada consulta são ultrapassados com frequência. Nós temos dias que as consultas são um pouquinho mais demoradas, porque são consultas que precisa falar muito com o paciente. Tem que perguntar muitas coisas, e mais se é de outra área, sabe? Então, aí, uno demora um pouquinho mais, porque hipertensão... Nem mesmo a língua diferente tem se mostrado uma barreira para o entendimento entre médicos cubanos e os pacientes. O que eu não sabia, eu perguntava para ela e ela me retornava. E como é que é o atendimento da doutora? Ótima, dou nota 1000 para ela. A maioria dos médicos formados no Brasil veio da elite. Segundo o professor da Faculdade de Saúde Pública da USP, Marco Ackerman, estudantes de medicina aprendem pelo modelo e pelo que ele chama de currículo oculto. Eu, por exemplo, nunca tive um professor negro na minha escola, na minha formação. Aqui na USP não tem um professor de medicina negro, né? A maioria dos professores estudantes são homens, né? Os homossexuais, quando eles aparecem, eles são, às vezes, ridicularizados em festas, em músicas, né? Então, a formação médica, e não só médica, em outras escolas também, ela é machista, homofóbica e racista, porque as pessoas não aprendem outras coisas. Então, isso é um currículo oculto. Este é o território que a doutora Amália passou a conhecer bem nos últimos 2 anos. O Jardim Oratório é uma das áreas mais carentes de Mauá, no ABC Paulista. É dia de visitar a dona Elza Sartório. A cadeirante hipertensa de 68 anos recebe a reportagem com desconfiança, mas na jovem médica ela confia plenamente. É muito importante, ela é muito legal também. Ah, é? É. Por quê? Porque ela é muito legal, muito ansiosa. Eu sou uma comunidade como qualquer outra, com suas carências, seus problemas. Mas o importante é levar um atendimento melhor para as pessoas e não ligar tanto para aquelas questões sociais, senão se você identifica um problema e acha que você pode ajudar, pode adiantar a saúde, então acho que é a melhor escolha, a melhor opção. Para mim é um anjo de guarda. Para mim é um santo, doutor. Ai, como eu amo o doutor Silvio.